Is that your first bike, Luca? Yeah. Do you like it? Yeah, I like it. Te ajudou a put together, não foi? Aí você tem que sentar, filho. Não. You don't want to sit on the bike? Não. Por quê, meu amor? Ele tava pedalando direitinho. Vou pegar a máquina, se quiser.